vivendo alegria e dor. Como pode ser? Somos tão diferentes. Mas quando nos encontramos, ou mesmo de longe oramos, irmãos, sua alegria é minha alegria, suas lágrimas choro também. Não importa o que venha na vida, irmãos, somos irmãos. Irmãos, irmãos são feitos assim, tão diferentes. Aflições eu tenho que enfrentar, mas o Senhor está sempre a me proteger. Te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater. Eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, eu chamo. Escolhido no ventre da minha mãe, eu sei que Deus não abre mão de mim, não. A vida é mesmo assim, tantas aflições eu tenho que enfrentar, mas o Senhor está sempre a me proteger. Te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater. Eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, chamas o me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus.
pra olhar pra trás. Eu tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim, eu não. Tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho. Tenho um chamado.